Deus. Marcos capítulo de número 14, vamos ler a partir do verso 13, um texto que já ministramos aqui, um dia desses. Marcos capítulo 14, verso 3. Observe aí ao seu lado se tem alguém que está sem Bíblia e ofereça uma carona. Vamos ler a poderosa palavra do Senhor. Irmãos, eu creio que somente na leitura da palavra pessoas podem ser curadas. Eu creio no poder dessa palavra. O Espírito Santo já está aqui no nosso meio, amém? Marcos capítulo 14, verso 3. Estando Jesus em Betânia, sentado à mesa na casa de Simão, leproso, veio uma mulher trazendo um vaso de alabastro com preciosíssimo perfume de nardo puríssimo, e quebrando o vaso, derramou-lhe o perfume sobre a sua cabeça. Alguns se indignavam, dizendo: para que desperdiçou esse perfume tão caro? Pois podia ser vendido por mais de 300 denários e dado aos pobres. E murmuravam contra essa mulher. Mas Jesus disse: deixai-a, por que estão a molestando? Ela me fez uma boa obra, pois os pobres sempre tendes convosco. Quando quiserdes, podeis fazer-lhe um bem qualquer, mas a mim, nem sempre me tereis. Verso 8. Ela fez tudo o que pôde, ungiu meu corpo antecipadamente para a sepultura. Em verdade vos digo, que onde quer que for pregado em todo o mundo o Evangelho, será também contada para a memória desta mulher, tudo o que ela fez. Essa palavra está se cumprindo nessa noite. O Evangelho está sendo pregado, e o nome desta mulher está sendo honrado. Vamos orar mais uma vez. Ô Pai, olha aqui, a tua igreja, tua noiva, teus filhos e filhas, teus amados, teus comprados, aqueles que foram resgatados das trevas e colocados na tua maravilhosa luz, aqueles que coroam ao Senhor todos os dias como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Pai, eis aqui a menina dos teus olhos, a tua noiva amada, aquela que muito, muito, muito em breve estará entrando às bodas do Cordeiro contigo, Pai. Eis aqui a preciosa tua, eis aqui a tua pomba, eis aqui a tua amada igreja. Deus, que o teu Espírito Santo continue a passear com liberdade no nosso meio, ministrando aos nossos corações, trazendo-nos esperança, trazendo-nos, Papai, alento, graça, misericórdia. Que a tua palavra encontre corações, que a tua palavra seja como uma boa semente, e que ela venha germinar, florescer e frutificar para a glória do nome que está acima de todo nome, o nome poderoso, o nome de Jesus o Cristo, o Messias, a raiz de Jessé, a semente de Davi, o leão da tribo de Judá, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, o nosso poderoso Senhor e Salvador. Que a tua palavra, Deus, produza nessa noite aquilo para o qual o Senhor mesmo carinhosamente preparou nos céus e nos serve nessa noite. Que esta palavra seja como um pão vivo, que vai nos dar nutrientes espirituais para permanecermos na batalha, guardando a nossa fé.
que esta palavra nessa noite seja como a água que dessedenta nossa alma, carente, ansiosa e por vezes angustiada. Que a tua palavra seja escudo, seja broquel, seja espada de proteção para aqueles que no Senhor creem. Oh Deus, que ninguém volte ou termine esse culto do mesmo jeito, Pai. Eu te peço, transforma-nos, transforma-nos, transforma-nos. E que assim o teu nome continue sendo exaltado. Assim nós oramos, em nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus. Só lembrando um pouco dessa história, 6 dias antes da Páscoa, vivendo os seus últimos dias, Jesus recebe o convite de um fariseu, um leproso chamado Simão. Esse leproso tinha intenções escusas, mas Jesus aceita. E ele vai ceiar na casa desse homem, e naturalmente, como era de costume, a mesa ficava no chão, não haviam cadeiras. E Jesus se assenta com seus discípulos e esse homem também. E quando estão ali, talvez preparando ou já se alimentando, eis que surge uma mulher que não havia sido convidada, e ela já chega naquele recinto, e ela não se contenta apenas em borrifar perfume sobre Cristo, mas ela quebra o vaso, ela destrói aquele recipiente, como se dissesse: tudo que está aqui hoje vai ficar aqui, não vou voltar com nada para casa. Tudo aquilo que guardei, tudo aquilo que ajuntei, todo esse perfume caríssimo, estamos falando aí em torno de 3 mil reais aquele frasco, ela derramaria por toda a cabeça de Jesus. Jesus se alegra, alguns dizem que ela estaria fazendo algo desnecessário, que aquele valor, já que ela queria doar aquele perfume poderia ter sido vendido no mercado, e com o dinheiro poderiam talvez, quem sabe, comprar algumas cestas básicas, ou ajudar algumas pessoas a pagar o gás, já que agora é R$ 49,00. Não sabemos o que aqueles discípulos falavam a respeito daquela ação social com os pobres. Fato é que eles consideraram aquela ação daquela mulher extravagante demais, desnecessária, um desperdício. Esta mulher, segundo Lucas capítulo 7, ela era uma pecadora. Esta mulher que está sentada junto à mesa, talvez até Lázaro estivesse ali, conforme está escrito no sinótico, fosse aquela Maria, irmã de Marta. Talvez já passado o tempo em que seu irmão havia sido ressuscitado, havia uma gratidão tremenda no coração daquela mulher, mas Lucas registra que ela era pecadora. Há um registro do seu pecado. Mas Jesus naquele momento não está preocupado com o passado daquela mulher, e ele olha aquela atitude. E o que me fez saltar aos olhos quando li esse texto, irmão, que já ministramos aqui diversas vezes, mas parece que algumas partes sempre ficam ocultas. Eu não sei se você que lê a palavra de Deus com um pouco mais de constância já percebeu isso, que tem textos que você já leu muitas vezes, e de repente você está lendo pela 10ª vez, e parece que tem algo ali que você nunca havia lido. E eu confesso aos irmãos que, ministrando sobre esse texto, nunca havia parado para analisar um pequeno relevo aqui, olha. É quando Jesus diz: olha, o que essa mulher fez é uma boa obra, para de molestá-la. E aí ele vai falar no verso 8 algo que me chamou a atenção.
ela fez tudo que pôde. Jesus está falando, esse é o limite dela. Jesus está falando, ela foi até o seu ponto máximo. Jesus está falando, o que ela está fazendo pode ser pouco para alguns, mas para ela é o limite. Ela fez tudo. Ela não fez o que poderia fazer, ela fez tudo que poderia fazer. Ela se entregou por inteiro, ela fez o seu melhor, ela entregou o seu melhor. Ela foi ao topo do que poderia ter feito. E quando li isso no verso 8, logo no início do verso 8, Jesus dizendo, ei, para de reclamar, ela fez tudo que pôde. Eu olhei para mim e comecei a me indagar. Porque se a palavra, irmão, não fala com o pregador antes dele ministrar, deixa de ser uma mensagem, passa a ser apenas uma plenária. Então eu perguntei para mim, Pedro, o que você está fazendo? É tudo o que você pode fazer? As suas ações enquanto marido, é tudo? Esse é o seu limite? As suas ações enquanto pai, esse é o seu limite? Você já está fazendo tudo o que você pode para agradar alguém que você ama? Esse é o seu teto? Não tem nada além do que você está ministrando, não tem nada além do que você está doando, ou seja, a sua oferta é a melhor que você tem? As suas ações enquanto profissional, as suas ações enquanto um professor, essa é a sua melhor aula? Seus alunos vão dizer, esse cara está fazendo tudo o que ele pode. Ou será que as pessoas que te circundam não têm sempre a impressão de que você está fazendo muito menos do que poderia? Eu acho que vale para nós essa reflexão nessa noite. O que nós estamos fazendo para Deus é tudo que nós podemos? E é claro que o meu tudo não é igual ao seu tudo. Cada um tem a sua capacidade, cada um tem o seu acesso, cada um chega a um ponto, mas a pergunta é pessoal. Eu preciso responder: o que você está entregando é o seu melhor? Lá no seu trabalho, quando você termina de fazer alguma tarefa, algum relatório, algum serviço, você pode olhar para o céu e ouvir o eco da voz de Jesus dizendo, fique tranquilo, você fez tudo que você podia. Quando você está orando, quando você está meditando, quando você está reservando um tempo para Deus e colocando como uma oferta no altar da adoração, você consegue ouvir a reverberação da voz de Deus dizendo, obrigado meu filho, você está me dando tudo o que você pode, estou satisfeito com você, porque por conta desta ação desta mulher, o nome dela está registrado, a história dela está registrada, e a história dela ecoa, ainda no século 21, o nome dela está sendo honrado, porque ela era santa? Não. Porque ela entregou algo muito valioso? Não. Porque ela chegou na hora errada? Não. Porque ela era bonita? Não. Porque ela era talentosa? Não. Porque ela era bondosa? Não. Por quê? O nome dela está sendo honrado, porque ela fez tudo que pode. Não é tudo que eu quero, não é tudo que eu desejo, não é tudo que eu acho, não é tudo que eu calculo, não é tudo que eu penso, mas se é para alguém que eu amo, eu estou fazendo tudo que eu posso fazer.
Irmão, eu confesso aos irmãos, já li esse texto umas 20 vezes, mas isso saltou aos meus olhos. É Jesus que está fazendo, falando. Não é um discípulo. Não houve uma análise humana. Houve uma análise daquele que prescruta e sonda o teu interior. Houve uma análise daquele que tem os olhos que são como chama de fogo, que perpassam as suas ações e entra dentro do seu querer. Quem está fazendo uma análise do que essa mulher deu, dizendo que ela deu tudo, é o próprio Criador dos céus e da terra. E aí eu me constrangi, porque eu sempre quero tudo que o outro pode me dar. E quando o outro não me dá tudo que eu acho que ele pode me dar, eu sempre vou rotulá-lo como preguiçoso, como miserável, que não está me amando, que está sendo ingrato, que não está tendo consideração comigo. Poxa, eu esperava mais de fulano. Somente eu penso isso. Puxa vida, eu esperava mais de ciclano. Eu acho que ele poderia ter me dado muito mais. Ele podia ter me dado mais tempo. Ele podia ter me dado mais oportunidade. Ele podia ter me dado um pouco mais de oferta. Ele podia ter me dado um pouco mais de lugar na sua casa, no seu negócio, no seu trabalho, no seu ministério. Eu acho sempre que as pessoas não estão me dando tudo que têm. Eu acho. Agora, poucas vezes eu olho para o meu interior e me pergunto: e você? Esse é o seu melhor? No seu trabalho? No seu negócio? Na sua escola? Na sua família? No seu quarto? Com as suas roupas? Com seus bens? Com seus haveres? Com o seu salário? Com a família que você diz que ama? Com o ministério que você diz que tem um chamado? Esse é o seu melhor? Ei, mulher! Ei, homem! Deus está nos analisando, meu amado. As nossas ofertas para Deus são analisadas. E eu não estou falando só de oferta financeira, apesar de que Jesus estava no templo e observou a mulher que jogou a moeda no gasofilaço, e ela foi louvada diante de outros que tinham dado muito mais em valor, em espécie, mas aqui em especial, essa mulher está dando algo para Deus, que era tudo que ela poderia lhe dar. Então diga: se não é tudo, não é nada. Porque se eu retenho daqueles que eu amo, se eu retenho daquele Deus que eu digo a todos os quatro cantos que é o meu Senhor e Salvador, já não sou digno de ser contabilizado no livro da vida. A pergunta é essa: estou dando tudo que posso? Não é o que quero, não é o que acho, não é o que avalio, não é o que o outro merece. Ah, não é o que o outro merece. É tudo que eu posso. Não é o que eu não posso. Eu não preciso dar o que eu não posso dar, porque aqui também é um erro. Mas a pergunta é: aquilo que posso, eu estou dando tudo? Ou será que eu estou negociando com Deus? Fala para dois ou três aí, ó. Faça tudo o que puder. Faça tudo o que puder. Alguns pontos para a gente refletir. Faça tudo o que puder, mesmo quando a situação não for favorável, mesmo quando o local não for propício, mesmo quando não houver ferramentas. Irmão, nós estamos falando que essa mulher fez tudo o que podia na casa de alguém sem ser convidada, no meio de homens, num tempo em que havia uma seletividade grande. Essa mulher não esperou o local exato, a ferramenta certa, o momento em que Jesus estava sozinho, talvez no momento em que estivesse orando, não. Ela fez mesmo sem ter estrutura. Porque às vezes a gente reclama de que não está fazendo tudo, porque falta nos estrutura. E a gente acha que o nosso melhor só deve ser dado se houver uma contrapartida do ambiente, da circunstância ou das pessoas. Ela
chegou na casa do cara e não quis nem saber. Foi quebrando o vidro e jogando sobre Jesus. Ela deu tudo o que pôde na hora errada, no momento errado. Mas qual é a hora certa de sermos bondosos? Qual é a hora certa de termos um coração grato? Qual é a hora certa de fazer o bem? Será que existe uma hora certa? E talvez não é por conta de esperar esse ambiente propício, esse local certinho, com as ferramentas, com aquilo que eu analiso que é correto. Talvez por esperar esse espaço, nunca damos o que temos. Vou esperar um pouco mais, vou ver se agrada, vou ver se analiso, vou ver se vale a pena, vou ver se vai ter algum lucro, vou ver se isso vai ter retorno, vou ver se a pessoa é digna, vamos ver. Eu só vou fazer o bem quando as circunstâncias forem favoráveis. Meu amado, em nome de Jesus, quando você faz o bem para outrem, Deus do alto céu repara e Ele contabiliza o teu bem a teu favor. É o nome dela que está sendo lembrado, meu irmão. Deus honrou essa mulher. Para de colocar desculpa. É, mas lá, pastor, no meu trabalho está faltando isso, está faltando aquilo. Ah, porque tem um patrão, porque tem um funcionário, porque tem uma situação. É porque o meu filho, pastor, eu não dou o melhor porque a minha filha, pastor, eu não dou o melhor porque lá no meu setor, lá no meu ministério, no meu chamado. E a gente está cheio de desculpas esfarrapadas para darmos sempre o melhor, mas não temos desculpas para receber o melhor. Para receber o melhor em qualquer lugar, pode, em qualquer jeito, contanto que seja o melhor. Agora, para dar, nós sempre estamos avaliando. Fala para dois ou três aí, para que ninguém me espere depois do culto ali. Para de avaliar e dê tudo o que você pode. Fala para dois ou três aí. Fica retendo a bênção, irmão. Na casa de Simão não é legal. Simão é leproso. Vou esperar ele para uma casa mais limpinha. Vou esperar ele para a casa de um crente. Eu vou esperar a primeira semana que vem. Eu vou ver se alguém me põe um contato direto, só eu e ele, num quarto, lá no Getsemane, quem sabe. Não. O local era impróprio, a situação era imprópria, mas a Bíblia diz que ela deu tudo o que podia. Para de enrolar, irmão. Para de enrolar. Se você não está dando tudo o que pode, não está dando nada. Faça tudo o que puder, apesar do custo que terá que pagar. Eu quero dar o meu melhor, desde que não me custe nada. Pastor, eu quero dar o melhor para a minha família, desde que eu não abra a mão de nada que eu faço. Eu quero dar o melhor para a minha casa, para os meus filhos, desde que eu não tenha que fazer nada que está fora do meu querer, da minha vontade. Pastor, eu quero dar o melhor para o meu ministério, desde que não seja sábado, domingos e feriados. Pastor, eu quero dar o melhor para os meus pais, desde que os meus pais não façam isso, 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 aquilo. Ou seja, eu não quero pagar para dar. Eu quero fazer uma oferta a Deus, mas eu não quero que me custe nada, irmão. Isso é contraditório. O próprio Davi teve essa oportunidade. O dono da era, quando Deus pede para fazer um holocausto num lugar onde era de alguém, o dono da era diz: se é para Deus, pode pegar o boi que você quiser, o espaço que tu quiser, pode construir a igreja aqui dentro da minha terra, tudo o que você quiser. E Davi diz: não, eu não darei ao Senhor algo que não me custe alguma coisa importante. Eu quero pagar para dar para Deus. Eu não quero receber de graça para tu apenas repassar. Eu quero que me custe. Toda oferta inclui renúncia.
Eu vejo um monte de casal, marido, esposa, pais e mães, dizendo: eu quero dar o melhor para o meu filho, pastor. Eu quero dar o melhor para a minha filha, para o meu papai. Eu quero dar, mas não quer abrir mão dos seus afazeres, dos seus hobbies, das suas histórias, do teu querer. Para você, meu amado, ser computado no céu como alguém que faz o bem, você precisa dar tudo o que você pode. O que você está entregando é o seu melhor? A sua oferta é a melhor, irmão? Fala sério. Quando você vai ajudar alguém, você ajuda na intensidade máxima ou você negocia? Quando você vai presentear alguém que você ama, você retém? Quando você vai fazer um favor a alguém que você diz que ama, você acaso dá uns 3 pinguim no cangote e leva o vidro para casa? Diga: um vaso, uma oferta. Tem gente ofertando com o mesmo vaso há muito tempo. Hoje é dia de quebrar vaso. Hoje é de ofertar o melhor para Deus. Sabe qual é a melhor oferta que você dá para Deus? Seu coração. Quando você pega, ele fala assim: é teu, Senhor. Senhor, esse é o meu coração, é o melhor que eu tenho, a minha vida, a minha história, meu querer, minha vontade. Eu quero te entregar tudo. Você não precisa quebrar o seu coração, ele já vai quebrantado. Mas tem gente dando só algum pouco do sentimento. É abrir um compartimento no coração, uma gavetinha, e diz: Senhor, esse aqui é tu, o resto não toca não, em nome de alguém. Tem um custo, irmão. Sabe o que a lenda diz? O que a tradição judaica diz a respeito desse denário? Essa mulher não era uma mulher de posses. Então a tradição judaica diz que toda mulher, a partir dos 12 anos de idade, toda menina, todo o trabalho que ela fazia, ela juntava dinheiro para ir comprando esse perfume que seria usado no seu casamento. São 500 ml, meio litro, irmão, de nardo puríssimo. Não tinha nardo puro em Israel, isso vinha de outras terras, por isso era tão caro. Então eu quero crer que essa mulher ainda não casada, tudo que ela havia juntado por toda a sua adolescência e juventude para usar no dia do seu casamento, no momento que ela tem um encontro com Jesus, ela diz: é aqui que está meu noivo, eu vou entregar tudo para ele. O problema é que muitas vezes ajuntamos para dar para a pessoa errada ou para o motivo errado. Não temos problema nenhum de ajuntar durante anos para comprar um eletrodoméstico, para comprar um automóvel melhor, para comprar um carro melhor, para comprar uma casa melhor, um sofá melhor. Ninguém reclama disso. Ninguém chora em dar 1.000 reais, 2.000, 3.000 numa televisão e a gente parcela em 100 vezes. Porque na verdade não estamos dando para ninguém, estamos dando para nós mesmos. Isso não é uma oferta, isso é um gasto consigo mesmo. Agora, quando é para investir na obra, na ação social, na vida de alguém, na vida de um familiar, irmão, a gente pega esse frasco e dilui em água boricada para dar 1 milhão de pinguinho para um monte de gente. Hoje é dia de quebrar vaso de alabastro. Vai custar. Custou para essa moça. Ela se sacrificou. Foi um sacrifício. Não foi fácil para ela pegar aquele negócio ali. Ela deve ter pensado antes. Como diz o apóstolo Paulo, ela propôs no seu coração, antes de chegar diante de Jesus, ela já saiu de casa, meu irmão, com o vaso quebrado aqui na mente, ó. Ela não chegou lá e aí viu aquele culto de fogo e Jesus estava cheio de unção e ela entrou no poder e falou: vou dar tudo. Não. Ela já chegou com o vaso quebrado aqui na mente, porque em casa ela havia proposto em seu coração. Ela já saiu de casa com a oferta pronta e ela não deu a metade, ela não deu um pouco, ela não deu quase tudo, ela deu tudo que ela podia.
Está aqui a diferença. É que queremos salvar nossa casa, queremos salvar nossa família, queremos salvar nosso casamento, queremos salvar nossos filhos, queremos salvar um monte de gente, mas continuamos borrifando as nossas ofertas por aí. Irmão, chega de borrifar o óleo, tem que quebrar e dar tudo o que pode. E se você só está pensando em dinheiro, você está possuído pelo demônio. Porque a boca fala que o coração está cheio. E talvez não está falando, mas está pensando. Porque na nossa cabeça o que move o mundo é dinheiro. Mas tem muito mais do que dinheiro que você poderia estar ofertando na vida de alguém. E não está ofertando tudo que pode. É aquele perdão parcial. É aquele eu te desculpo, mas não fala mais comigo. Isso tudo é borrifar perfume nos outros. Está na hora de quebrar o vaso de alabastro e conceder perdão irrestrito e completo. Fala com o seu vizinho e faça tudo o que puder. Faça tudo o que puder, apesar da crítica dos terceiros. A crítica de terceiro, crítica de outras pessoas, e geralmente pessoas estão perto de você. Sempre vai ter algum Judas para dizer assim: ah, mas isso tudo? Você vai fazer isso por esse homem mesmo? Você vai fazer isso por esse marido? Ele merece? Já falei, querido, que não é por merecimento, é por graça. Você vai fazer isso por esse filho? Ele merece? Ele está correspondendo? Você vai ficar se matando por essa empresa que às vezes deixa de te pagar, que fica te enrolando? Você vai dar o seu melhor para esse patrão que te enrola? Você vai dar o seu melhor nessa faculdade que todo mundo falta e passa de ano, e você, bobão, vai ficar estudando para tirar nota 10? Para quê? Você vai se matar nesse ministério. Tem um monte de gente no seu grupo que é um monte de morcego, deidão, que não faz nada. Você vai ficar carregando o piano sozinho? Deus só está falando hoje com quem está na internet. Quem está aqui não está ouvindo nada. Porque não é para você, é para quem está na internet. É para você que está assistindo na internet. Aqui não, aqui todo mundo é santo. O verso 6 diz Jesus que eles estavam molestando ela. Não é só dizendo assim: poxa, para que isso? Não, devia estar falando: para, se demoniada, você está dando tudo, está um pouquinho só, divide um pouco, você está indo muito na igreja, você só pensa em Deus, você só pensa em Jesus, só quer saber de orar, só fica jejuando, para, seja menos, me faltou a palavra, quando a pessoa só quer saber de igreja, fanática. Você está muito fanático. Quase que eu falei fantástico. Sai! Espírito maligno querendo me possuir aqui no meio do culto. Sai! Tem gente que está assim. Você está muito fantástico. Você só vive na igreja. Isso, pensa em negócio de ministério. Você está dando demais. E a gente que está do seu lado. E a gente crente. É Judas que está te rodeando. Dá uma corda para ele. Fala: vai. O que tem que fazer, faz logo. Está aqui, ó. Dentro daquele momento ali, os cristãos são aqueles que se levantam e dizem assim: ô mulher, tu está doida, cara. Você está quebrando esse vaso, esse perfume caríssimo, jogando no chão aí, que está caído no chão. E Jesus olha para ele e fala: para de molestar a mulher. Ela está fazendo coisa boa, está escrito aí, sim ou não? Ela está fazendo obra boa. O que ela está fazendo é justamente o que ela deveria fazer. Deixa ela fazer. Mas eu acho que ela está se excedendo. Cuida da sua oferta e deixa a oferta do seu irmão com Deus. Para de querer botar a mão no bolso do seu irmão para determinar o quanto ele vai entregar. Fala: no meu bolso, ponho a mão, eu. Tem gente querendo botar a mão no seu bolso. Você tem que dar isso. Você não pode, olha, esse homem não te merece. Chuta ele. Chuta que é laço. Isso, deserda, manda embora.
Para de lutar por isso, não vai dar certo. Essa igreja não te merece, esse líder não te merece, essa empresa não te merece, essa escola não te merece, essa família não te merece. Para de se esforçar. Tem gente que está ouvindo isso de gente próxima. Para de se matar por essa questão. Para de se doar todo. Para de entregar o seu melhor, meu irmão. Satanás está usando a boca de pessoas que estão ao seu redor para te fazer desistir da tua oferta. Mas é Jesus quem diz para essa pessoa hoje: cala a boca, porque o que ela, o que ele está fazendo é tudo o que ele pode. Faça tudo o que você pode. Louvado seja o nome do Senhor. Exaltado seja o nome do Senhor, a ele a glória. Faça tudo o que você pode e deixe os outros falar. Não se importa com aqueles que te criticam. Dê o seu melhor, doa quem doer. Porque a Bíblia está falando: dê tudo o que você pode e não aquilo que não te pertence, não aquilo que você não pode. O problema é quando a gente quer dar o que nós não temos. O problema é quando a gente quer dar uma coisa que é do outro. Eu estou falando com aquilo que você pode. É com o amor que você pode, é com a tolerância que você pode, é com o esforço que você tem, é com a fé que você tem, é com a caridade que você tem, é com o amor que você tem. Dê tudo o que você pode. Fala aí pro teu vizinho aí, ó. Dê tudo o que você pode. Faça tudo o que você pode. Quarto ponto. Faça tudo o que você pode, apesar da falta de tempo, enquanto você pode fazer. No verso 8, no meio do verso 8, tá, Jesus diz assim: que ela estava ungindo o corpo dele antecipadamente. Por quê? Porque na semana seguinte, em 7 dias, ele ia ser capturado. Menos até. Porque é na Páscoa. É no domingo de Páscoa. Nós estamos falando 6 dias antes da Páscoa. É evidente que a Páscoa não começava no domingo, mas tem alguns dias antes. Uma semana antes, vai. Chutando aqui. Uma semana depois, ninguém sabia, porque ninguém, ele não tinha falado o dia. Ele falou: ó, mas tem uma hora que eles vão me pegar e eu vou morrer. Pedro falou que não, mas ele falou, confirmou, vai sim. Então aquela mulher poderia ter deixado para a semana seguinte. Talvez quando ele saísse de Betânia fosse para Nazaré. Talvez quando fosse para as terras dessa, lá onde que ela morava, lembra? Da onde que era Marta e... Hã? E Lázaro? Betânia, irmão. Vou esperar. Jesus sempre vai em Betânia. Vou esperar ele lá, vou ungir ele lá. Então ela poderia ter procrastinado essa decisão. E aqui está um problema nosso. A gente faz tudo, a gente não faz tudo o que pode, porque a gente procrastina demais o que pode ser feito. A gente sempre deixa para amanhã o que está nas nossas mãos para fazer hoje. Tudo aquilo que te vier à mão para fazer, faze-o conforme a tua força. Por quê? Porque para a sepultura onde nós vamos, não há obra, não há projeto, não há louvor. O tempo de entregar o seu melhor é o dia que se chama hoje. Isso que escreveu foi o sábio Salomão, Eclesiastes 9. Tudo que te vier à mão para fazer, faz-o conforme a tua força. Faz na hora que você tem que fazer. Faz enquanto dá para fazer. Porque talvez amanhã não dê mais tempo. E aí eu vou me lembrar, eu preciso me lembrar de Davi chorando sobre o esquife de seu filho Absalão, dizendo: Absalão, Absalão, eu daria tudo para estar no seu lugar. Mas durante os 4 anos anteriores em que Absalão tentou conversar com esse pai, ele não teve tempo para o filho. O que adianta chorar sobre o caixão de um filho morto, que você teve tempo de perdoar, que você teve tempo de abençoar, que você teve tempo de dar o seu melhor, mas você reteve, deixou para amanhã, e pode ser que não haja tempo. Jesus está falando no meio da igreja. Não deixe para amanhã o que você talvez só possa fazer hoje. Eu vou beijar amanhã, eu vou acariciar amanhã,
Eu vou dizer que amo amanhã. Amanhã, pastor, amanhã, amanhã. E esse amanhã nunca chega, porque amanhã não existe. Amanhã é uma convenção mental do homem. Não existe amanhã, irmãos, porque todo amanhã se torna hoje. É uma convenção. E a Bíblia diz: não dizeis que vais a um lugar, a uma terra, e para poder fazer isso ou aquilo amanhã, porque tu não sabes o dia de amanhã. Nós não sabemos o que vai acontecer daqui a 10 minutos. Então o que eu tenho que fazer, eu preciso fazer hoje, o meu melhor eu entrego hoje, eu tenho que fazer tudo o que eu posso hoje, tudo, não é parte, eu não posso deixar uma parte para amanhã, uma parte para o mês que vem, uma parte para o ano que vem, é tudo hoje, porque se não for tudo, não é nada. Lá no cemitério, tem um monte de jazigo lá, de pessoas que uma vez ao ano, né? Agora, ou talvez mais vezes ao ano, vai lá. E a sensação que muitos têm quando vão lá é: eu podia ter sido melhor. Eu podia ter dado o meu melhor. Tinha ainda alguma coisa dentro de mim. Ainda tinha um restinho de amor. Ainda tinha um restinho de tolerância. Ainda tinha um restinho de ajuda. Ainda tinha um restinho de misericórdia. Tem um monte de gente, meu irmão, que vai dia 2 de novembro, se não me falha a memória, e fica lá em volta daquelas lápides, colocando flores para quem não está ali mais, fazendo desenhos e derramando lágrimas para quem não tem como ver essas lágrimas mais. Então Deus, meu amado, nos chama essa noite a essa reflexão. Você está dando tudo o que pode? É antecipado, não é depois. É antecipado. Não espere o pior acontecer. Dê o seu melhor hoje. Você pode abraçar hoje. Você pode honrar hoje. Você pode presentear hoje, você pode ofertar hoje, você pode dar o seu melhor para a cova onde nós vamos todos. Se Jesus não voltar, não tem mais oferta, não tem mais amor, não tem mais dizer eu te amo, acabou, acabou, acabou. Pergunta para quem está do teu lado: você está dando tudo o que você pode? Agora, eu cheguei a uma conclusão também, assim, muito paradoxal, né? É porque o meu tudo, o meu melhor, nunca será suficiente. Evidente, cara. Não é porque você deu tudo que você vai receber tudo. Porque em mim, natureza pecaminosa, e o meu melhor sempre será muito aquém do melhor que Jesus pode dar. Mas isso não é motivo para a gente desanimar. Na verdade, eu não tenho que ficar orgulhoso quando o meu tudo alcança tudo. E eu não tenho que me sentir um fracassado quando o meu tudo não alcança tudo. Quando a resposta da minha oferta, quando a resposta do meu amor, quando a resposta do meu perdão não me traz aquilo que eu esperava, eu não posso me sentir um fracassado, porque o meu tudo sempre será insuficiente para mudar as coisas. A minha omissão não será perdoada, mas o meu tudo nem sempre será suficiente. Mas graças a Deus, que nós temos a misericórdia de Jesus sobre nós. Mas não esqueça, meu amado, de que quem vai fazer acontecer em qualquer área da sua vida é o poder de Jesus. Eu sou chamado a participar com o meu tudo, com o meu melhor,
mas quem garante a vitória é aquele que me criou. Você está entendendo isso? Porque senão tem gente frustrada porque entregou o seu melhor e não recebeu o melhor. Sabe, a Bíblia diz que o meu exercício de servo, o melhor que eu faça, diante da magnitude do poder de Deus, não passa de trapo. A minha maior oração, o meu maior jejum, a minha maior oferta, quando comparada ao poder e à magnitude de Deus, não passa de um trapo sem valor. Mas aí eu fico pensando, por que então Deus me diz para que eu dê o meu melhor? É porque Ele só precisa de um pouquinho de azeite na botija, só uma graminha de farinha na botija, para realizar coisas impossíveis. Então Ele permite que eu entregue o meu melhor, ainda que seja pouco, para que através dessa minha oferta Ele produza um grande milagre. Então o meu melhor não tem valor diante do poder de Deus, mas tem valor para o Deus Todo-Poderoso. É por isso que Ele quer usar o seu melhor, meu amado, a sua melhor semente, o seu melhor tempo de qualidade com Ele, o seu melhor tempo de qualidade com a família. Deus quer usar tudo o que Ele te deu. Como diria Davi: Senhor, quem somos nós para te dar alguma coisa? Tudo o que te damos vem da tua mão. Você está me entendendo? Diga amém. E eu vou encerrar. Faça tudo o que puder, porque Jesus fez tudo por você. Nessa mesma história, só que contada por Lucas e não por Marcos, que estamos lendo lá no capítulo 7, mais precisamente ali em volta do verso 45, 46, 47, quando ele está falando dessa mesma mulher, há um detalhe que não está narrado aqui, e eu acho que ele cabe nesse momento. Eu separei para a gente ler. Diz assim: por isso eu te digo, Simão, está falando com o dono da casa, quando o pessoal ficou falando: ah, não merece, devia ter dado para os pobres, não sei o quê, ela é pecadora, ele tocou nela, e pai bola. Ele diz assim: por isso eu te digo, Simão, perdoados são os pecados dessa mulher, que são muitos, está escrito lá, porque ela amou muito, mas aquele a quem pouco se perdoa, pouco se ama. Sabe qual é a medida do meu amor? É a medida do meu entendimento do quanto Jesus pagou por mim. Quanto mais eu entendo o tamanho da dívida que eu tinha e que Jesus pagou com morte de cruz, mais isso aumenta o meu amor, porque o sacrifício de Jesus por mim, o amor de Jesus por mim, ainda quando era pecador, me constrange. Então, qual é o problema da pessoa que não ama? Qual é o problema da pessoa que não oferta? Qual é o problema da pessoa que não é grata? Qual é o problema da pessoa que não é misericordiosa? É porque ela não entendeu o que Jesus fez por ela no Calvário. Porque é impossível você olhar para a cruz e ver o Filho de Deus, que tanto bem fez e que não havia pecado, nu no madeiro, com uma coroa de espinhos sobre a sua cabeça, com seus braços e pernas perfurados, dizendo: Pai, perdoa, porque não sabe o que fazem. Esse amor indizível, esse amor insofismável, esse amor tremendo que me amou primeiro, me constrange para que eu olhe para as pessoas e diga: eu tenho que te dar é tudo que eu posso, porque Ele deu tudo que Ele tinha.
Oh, aleluia! Você pode exaltar o nome do Senhor, você pode glorificar a esse Deus bondoso. É isso. Quanto mais eu olho para a cruz, mais eu percebo que eu não tenho dado tudo, que eu poderia dar mais. Quanto mais eu olho para a cruz, mas o meu coração fica constrangido dos meus momentos de egoísmo. Quanto mais eu olho para a cruz, mais eu vejo o quanto foi bom o que Jesus fez por mim. Ele me salvou da morte eterna e carimbou meu nome para o céu. Ele está construindo moradas para mim morar com Ele. Ou eu creio nessa verdade, ou vou ter que pegar as migalhas e as esmolas de um amor que nasce dentro de um coração pecador, para poder abençoar outras pessoas. Dentro do coração do homem nunca nascerá o amor verdadeiro. O amor verdadeiro, a fonte única, é Jesus Cristo de Nazaré. Quem não conhece Jesus não conhece amor verdadeiro. Mas eu conheço, porque Ele me salvou há 21 anos atrás. Eu conheço, porque Ele me devolveu a vida. Eu conheço, eu conheço esse amor. Oh, aleluia. Oh, aleluia. E quando eu olho para trás, eu vejo quanto sou devedor desse Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor, aquele que tem as mãos furadas, pregos que eram para as minhas mãos. Oh, aleluia. Eu preciso que o Espírito Santo traga ao seu coração nessa noite esse constrangimento. Olhe para si mesmo, meu amado, nessa noite, e veja o que o Senhor fez com você. Veja o que o Senhor transformou a sua casa. Olha quanta graça, quanto favor, quanto livramento. Olhe para Jesus. A quem muito é perdoado, muito ama. Mas quem acha que já tinha uma vida boa e que isso na verdade só deu aí uns 30 graus de mudança na sua vida, e que na verdade já era candidato aos céus, Jesus só deu uma ajudazinha. Não! Tu não era candidato aos céus, você já tinha sido eleito para o inferno, mas Jesus te resgatou com mão forte. Jesus mudou as eleições na sua vida. Jesus mudou a história na sua vida. Porque Jesus te ama demais. Aleluia. Oh, impressionante. Impressionante. Oh, oh, oh. Traga-nos constrangimento nessa noite. Traz luz para as sombras, escala montanhas. Derruba a muralha, espalha as mentiras para me encontrar. Traz luz, cante. Oh,
impressionante. Jesus, você pode exaltar a esse Deus, você pode honrá-lo, você pode levar a tua voz e glorificar bem alto o nome que está acima de todo nome. Oh, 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 oh. Nos amou tanto, queremos ter um grato, queremos ter um coração doador, sabe, irmãos? Eu quero orar com quem está precisando desse impressionante, desse indescritível, desse amor arrebatador que deixa sempre tudo que for para ir lá ao seu encontro. Como essa palavra vem de encontro ao teu coração, meu amado, porque Deus te ama demais. Não dá para viver uma vida cristã medíocre, medindo as nossas ofertas, medindo a nossa gratidão, medindo o nosso amor, medindo o perdão. Não dá. É tempo de entregar o melhor para Deus. Queremos experimentar o melhor. A gente quer experimentar melhor. A gente pede a Deus o melhor. Queremos o melhor milagre, a melhor cura. Oh, eu estou sentindo Deus passear nesse meio, mano. Queremos o melhor, mas não entregamos o melhor. Mas não entregamos o melhor. Ele se entregou por mim e por você. Não havia merecimento. Não havia merecimento, não havia obra. Foi por amor. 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 Sua vida, se você quer se reconciliar com Jesus, se você quer aceitar esse amor genuíno na sua vida, sai do seu lugar e venha à frente. Se você foi constrangido essa noite para ter um encontro com Jesus, meu amado, sai do seu lugar e vem aqui à frente. Vem aqui na frente. Isso. Venha com ela, filho. Traga os dois, bem à frente. Traga aqui à frente. Isso, traga aqui. Isso, venha, filha. Venha, filha.
A Ele a glória. A Jesus a glória. Eu quero orar com esses irmãos. Estenda as suas mãos para cá. Vamos orar juntos com eles, amém? É importante que haja pronúncia verbal, porque o poder da vida e da morte está na boca, na língua. Então vamos dizer juntos assim: Senhor Jesus, nessa noite, eu percebi que havia mais em mim que eu precisava ofertar. Por isso, voluntariamente, eu resolvi ofertar tudo que tenho, que sou. Lhe apresento, não um perfume, te apresento meu coração. A partir dessa noite, meu coração é teu. Tu és e sempre serás meu único e suficiente Senhor e Salvador. Diga: meus pecados estão sendo perdoados neste momento pelo teu amor, pela tua graça. Diga: eu recebo a libertação de todos os pecados que carreguei até hoje. Diga: eu creio, sou nova criatura, as coisas velhas ficam para trás. Diga: me receba no teu altar, para que o nome de Jesus seja exaltado. Diga: eu oro alegre, liberto, cheio de amor, constrangido, no nome de Jesus. Amém, amém e amém. Ei! Quando brilha, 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 quando brilha
a pena. Vai valer a pena. Fala para ele assim, ó, faça tudo o que você pode. Faça tudo o que você pode, porque vai valer a pena. Eu sei, eu sei. Oh, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Ah, você é capaz de orar comigo? Diga assim: Senhor, minhas mãos estão abertas. Estou te entregando. Tira de mim tudo que precisa ser tirado. Diga: Senhor, minhas mãos permanecem abertas. Me entrega tudo que o Senhor tem para mim. Que a tua graça e a tua misericórdia, Senhor, leve o teu povo em paz. Que miríades e miríades de anjos acampem ao redor daqueles que o temem e os livre. Ó Deus, que esse amor constrangedor seja o esteio, o fundamento da nossa história nesses dias. E que possamos todos os dias dar o nosso melhor, porque certamente vai valer a pena. Assim oramos no nome de Jesus. E quem crê, diga amém. Amém. Vamos aplaudir ao Senhor mais uma vez. Glória a Deus. Faça sua oração individual. Que Deus te abençoe em nome de Jesus.